Quantos são os números ímpares de 5 algarismos, dos quais a soma dos algarismos das unidades e das dezenas é 16? E a soma de todos os algarismos é múltiplo de 5. Bom, pessoal, olha só. Quantos são os números ímpares, então, de 5 algarismos? Gente, vocês se lembram dos exercícios anteriores, tá? Que devido à quantidade de algarismos que eu devo escolher, tá? Eu vou colocar aqui uma série de tracinhos indicando a escolha a ser feita. No caso, são números de 5 algarismos. Tá aqui, pessoal, eu quero que vocês observem o seguinte. Ele deixou pra gente aqui uma característica desse número com relação à soma dos algarismos das unidades e das dezenas. Tá? Ele diz aqui no enunciado, olha só, pessoal, quantos são os números ímpares de 5 algarismos nos quais a soma dos algarismos das unidades e das dezenas é 16. Então, para a gente começar a nossa contagem, lembra que eu tinha dito anteriormente, né? Essa é a dificuldade do problema, então a gente vai atacar ela primeiramente. Né? Soma 16, pessoal, com dois algarismos aqui, que combinação eu poderia fazer sabendo que eu tenho que ter um número ímpar, né? No final, para que eu tenha um número ímpar de 5 algarismos, a unidade deve ser 1, 3, 5, 7 ou 9. 8, 7, 6, 9. 8, 7, ó. Tem que lembrar que a soma da unidade com a dezena tem que dar 16. Uma escolha 9, 7, tá. Tem alguma outra opção aí, pessoal, para números da unidade de dezena? 16, 7, 9. Mais alguma? 19, né? Pessoal, não tem, né, outra opção. Se você colocasse ali, então, 8 e quanto? 8 e 8. Só que aí você não tem o número ímpar, certo? Então, para algarismos da unidade e dezena, pessoal, eu tenho aqui já afirmado ali duas opções. Ou tem o um número determinado aqui com um 27, ou você tem 9. Já tenho aqui as escolhas a ser feitas para aqueles dois últimos algarismos. Pessoal, lembrando que aqui ele não faz distinção de... Ele não diz que o número tem que ter algarismos distintos, né? Só diz que ele quer um número ímpar de 5 algarismos. Quantas opções eu teria para o algarismo da dezena das unidades aqui, pessoal? Quantas opções? 9. Por que 9? Porque não pode dar. Gente, lembra que nós não podemos iniciar aqui um número com algarismo zero, porque senão ele não vai contabilizar para a gente aqui 5 algarismos. Então tem 9 opções para o primeiro algarismo. E 10. Quantas opções aqui para o algarismo da unidade linear? 10. 10 opções, agora eu posso dar o zero. Pessoal, daí eu quero que vocês se atentem a um detalhe do enunciado. Porque ele deu pra gente aqui dois itens a serem levados em consideração. O primeiro deles era que a soma das unidades mais as dezenas deveria ser 16. Ok, garantimos ali. Outra coisa que foi dita aí sobre esse número, pessoal, é que a soma de todos os algarismos desse número é um número múltiplo de 5. Tá? Então a soma é múltiplo, né, de 5. Então, vejamos, pessoal. Faltou escolher aqui o algarismo que eu devo utilizar na casa das centenas. Certo? Opa, já. Dezena, unidade já está resolvida, eu tenho duas opções.
Para a dezena dos milhares, dos milhares aqui. O mês já está resolvido, né? 9 vezes 10 opções. Quando eu cheguei para escolher esse algarismo aqui da centena, eu tenho que levar em consideração agora a soma dos algarismos que eu já tenho ali. Pessoal, no caso, a soma desses dois aqui é 16. E para que eu tenha uma soma, para que eu tenha uma soma múltipla de 5, eu poderia ter ali uma soma 20, soma 25, soma 30, assim por diante, né? Eu teria que me preocupar com a soma terminar em 0 ou 5. Daí, pessoal, a gente vai ver o seguinte: independente do número que eu tenha obtido nessa soma dos 4 algarismos que eu já escolhi, para que eu some alguém nesse número, some um número a ele, e ele nos forneça um múltiplo de 5, eu vou ter duas opções, tá? Então, por exemplo, vou colocar aqui para vocês entenderem essa quantidade de escolhas aí. Por exemplo, eu somei, professor, os algarismos ali, e a soma está dando 37, tá, pessoal? Por exemplo, está dando 37. Quem eu deveria somar o 37 para que eu obtesse um número múltiplo de 5? Lembrando que eu só vou somar o número com um algarismo, porque eu tenho que somar ali um número na casa das unidades apenas. Então, 37 mais 3 é quanto? 40, realmente, 40 é um múltiplo de 5. Pessoal, tem mais alguma opção? Eu tenho 8, né? Pô, pera lá, professor. Se eu fizesse ali 3 mais 5, 8, eu também obteria ali um múltiplo de 5. 38 com 8, 45. Então, ou seja, gastei duas opções. Você pode fazer vários testes aí. Esse aqui é um teoreminha que eu vou deixar para o professor da teoria dos números aqui, pessoal. Mas, para a gente garantir que eu tenho um determinado número, eu devo somar o número de um algarismo, tal que essa soma dê um múltiplo de 5. Então, eu teria duas opções aí, ok? Então, no caso, para o algarismo da centena, eu teria outras duas opções. Multiplicando, né, pessoal, as escolhas, né, aplicando aqui o princípio multiplicativo, eu obtive quanto aqui? Vamos lá, pessoal, força aí. Está todo mundo alimentado aí. 360, ok, pessoal? Está morta a galinha.